Eu consigo ligar essa lâmpada utilizando apenas um copo d'água. Calma, que isso não é milagre, não é feitiçaria, não é nada disso. Eu vou explicar para vocês por que essa lâmpada acende apenas encostando na água. Olha só, tem vários vídeos que você já deve ter visto aí na internet que a lâmpada acende sozinha, sem energia. Mas calma que isso é uma grande mentira. Na verdade, essa é uma lâmpada de emergência, só que ela é no formato tradicional, né? Até com apenas um toque da mão, ela acende, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Ela acende tanto com água, tanto no contato com a mão, e quando você compra ela, ela vem com esse interruptor aqui, né? Como se fosse um bocal, só que ele tem um botãozinho de liga e desliga na hora que dá o contato aqui, ó. Aí você coloca, ó. Aqui ela tá acesa, se eu apertar, ela desliga. Acesa, desliga. Agora eu vou te falar a importância dessa lâmpada para você ter ela na sua casa. Essa lâmpada aqui, ela funciona como se fosse uma lâmpada comum. Você vai colocar ela no bocal da sua casa e ela vai funcionar, vai acender, vai apagar normal no interruptor. Só que quando falta luz, ela acende automaticamente. Aí você deve estar se perguntando, se ela vai estar no bocal, como que ela vai acender? Quando eu desligar o bocal, como que ela vai apagar se ela fica acesa direto? Essa lâmpada identifica o retorno da sua rede elétrica. Então, quando ela estiver no local, lá no seu bocal, instalada, ela não vai acender porque o retorno vai estar passando por ela. Por mais que o interruptor esteja desligado, ela não vai acender. Basta você fazer um teste. Se você desligar o disjuntor da sua casa, ela acende, que é como se tivesse faltado luz. Eu achei muito legal essa lâmpada. Eu fiz até dois vídeos aqui no canal, mas para chamar atenção mesmo. Agora eu estou fazendo um vídeo detalhado sobre ela. Essa daqui é a Energisa Ring. Eu comprei ela pela internet. Se você quiser adquirir, eu vou deixar um link aqui na descrição. Tem várias promoções lá, tem outras lâmpadas de outros modelos também, mas eu achei muito bacana, porque aqui, por exemplo, falta luz direto, constantemente aqui vem faltando luz. Essa lâmpada, no mesmo dia que eu comprei, eu fui fazer um teste, faltou luz aqui e ela me supriu a necessidade legal. Ela dura em torno de 4 horas após a queda de energia. Ela tem uma bateria de lítio que dura 4 horas quando falta luz aí na sua casa. Quando você compra ela, ela vem descarregada, você tem que colocar no bocal e deixar ela carregando por no mínimo umas 6 horas. Depois é só você ficar utilizando ela normalmente. Ah, e outra, se faltar luz e ela acender e você quiser desligar ela no interruptor, um exemplo, você tá na cozinha, você tem ela na cozinha e na sala. Na cozinha tá acesa lá à toa. Não, aí você vai lá na cozinha, é só você virar o interruptor que ela apaga também. E quando volta a corrente da sua casa, a luz normal, ela acende normalmente de novo. Eu achei muito bacana, por isso que eu tô fazendo esse vídeo pra você, porque eu não conhecia, eu vi um vídeo na internet, o cara acendendo a luz com a mão. Eu falei, cara, isso não é possível, isso não funciona, pô, deve estar passando um fio ali escondido. E comecei a pesquisar e encontrei essa lâmpada de emergência. Tem de vários modelos e eu achei muito interessante. E de repente, se você não conhecia e vê algum vídeo desse acendendo ela com gilete, acendendo ela numa batata ou algo desse sentido, fique sabendo que é mentira, não é verdade, isso não funciona. Porque ela só acende dessa forma porque ela é uma lâmpada de emergência. E ela acende na água, né? Claro que você não vai transbordar ela de água, você vai colocar só nesse contato aqui, tá? Por isso que eu enchi o copo até aqui. Você coloca ela, ela acende, tá bom? E além de ela acender com o copo, esse bocalzinho aqui que veio, vou secar aqui porque fica dando contato. Você pode estar até levando para uma barraca de camping ou algum lugar lá e tá pendurando ela. Só pendurar e acender. Olha que bacana. Eu achei muito legal, muito interessante. Vou deixar o link aqui na descrição para vocês, se você quiser estar adquirindo, tá bom? É uma forma de ajudar o canal aqui também, porque eu ganho uma comissão se você comprar lá. Um abraço e até o próximo vídeo. E diz aí se você gostou ou se você já conhecia essa lâmpada. Tchau, tchau.